Silêncio no estúdio. Olá, você que tá ligado aí no HRC. Hoje eu trouxe essa mini aí pra vocês aí, que eu gostei muito de ter comprado ela. E vou contar qual que é a história dessa miniatura. É uma história até muito legal, porque ela não iria vir, mas eu fiquei apaixonado com ela na loja num dia. Aí... Ah, só um segundinho que eu já volto pra contar essa história aí pra vocês. Essa é uma mini da coleção Maestro Fast Metal. E o que, que aconteceu com essa miniatura? Um dia eu estou na loja escolhendo os Hot Wheels e achei ela no meio de vários carrinhos soltos, das embalagens, misturado com Hot Wheels esse carrinho. E eu achei ele tão interessante que na hora eu fiquei até na dúvida se ele era um Hot Wheels ou se era um Maestro. E por que eu fiquei na dúvida? Porque tinha alguns Hot Wheels abertos. E eu vi que a qualidade dele era muito boa, mas eu saquei que era Maestro por causa da roda dele. Eu vou te contar a questão da roda dele. Então, o que acontece é que eu trouxe esse carrinho depois que eu achei ele novamente embalado pela loja. Na minha opinião, a melhor coisa do carrinho da Maestro Fast Metal são alguns modelos que são muito bem detalhados e o fato de você poder tirar ele da caixa. Por exemplo, estou tendo muita dificuldade hoje porque eu estou sem o meu tripé. Ah, mas pronto, tá em desce o danadinho aí da caixa. Tá focando ali atrás na embalagem, mas eu vou falar um pouquinho da embalagem agora pra vocês. Essa é a embalagem comum da Maestro Fast Metal. Não tem muitas informações do carrinho. E isso pra mim é um ponto fraco. Mas o ponto forte é que você pode tirar a miniatura da embalagem e, claro, brincar um pouquinho com ela. Eu acho muito legal. Tem até um negócio aqui no capô dela aqui, que eu vou mostrar para vocês as entradas de ar. Vejam a frente dessa miniatura, tem ali os faróis, tem ali também o logo e esses dois faróis de milhas gigantescos aí no meio da grade. Vejam só as entradas de ar, os para-brisas dessa miniatura. Eu achei que ficou muito legal. Aí, conforme falei com vocês, tem uma marquinha ali no capô dela, mas é uma sujeirinha, vou tirar daqui a pouquinho. E achei que era muito interessante essa miniatura, gostei muito, ela estava solta. Eu digo que como as embalagens reembalaram ela, eu falei assim, não, beleza, vou levá-la para casa. Deu uma oportunidade para ela. E olha só essa lateral dela, muito linda. É, eu achei que essa cor muito legal. Essa miniatura parece aquela que saiu no Need for Speed. Vejam só, ela tem retrovisores, ela tem o maçaneta da porta, tem o bocal. Por cima ali, muito interessante. Agora por baixo, essa é uma miniatura americana feita na China. É um Mustang 302 Boss, muito fera. Ela passou naquele filme Need for Speed, né? Olha só essa traseira agora. O que me fez decidir foi essa traseira aí. Veja os faróis, veja só esse logo aí e a placa da Ford. Achei que ficou muito legal essa miniatura. O ponto fraco, mais fraco dessa miniatura pra mim são essas rodas. Pô, Maestro, capricha nessas rodas, pelo amor de Deus. Muito interessante. Para terminar, quero pedir a vocês que deixem nos comentários o que vocês acharam dessa miniatura da Maestro. E se vocês assistiram o filme Need for Speed, onde passa um carro parecido com essa miniatura aí. Eu peço a vocês todos que comentem. No mais, um forte abraço a todos. Cuidem-se bem. Cuidem bem de suas miniaturas. E até a próxima. Valeu, gente.